Rapaziada, ó, tá vendo? Você deixa a linha com os moleques aqui, ó. Ó, o do Luan, que é a minha linha toda embolada aqui, ro. Caramba, mano. Você... Pô, meu mano, aí não tem condição não. Como você vai empinar depois? Eu tô rolando ali. Cheio de trinca, mano. Isso aqui é Indonésia, entendeu? Não, mas faz trinca, fi. Você é louco, só tem essa aqui só, né, não, Biel? É. Você tem a roca lá, mas essa daqui é a única. Independente, irmão. Ô, louco, irmão. Calma, bocadas. O que aconteceu? Aí a linha dele estourou. Estourou a linha do Luan? Caramba, rapaziada. Estourou a linha dele lá no fio, ó. Quer que eu apare pra você? Quer mesmo? Então não vai parar. Ah, não, aqui, mano. Ô, Júnior. Ajuda o procedimento aqui. Ô, Biel, segura aqui, Biel. A linha aqui. Calma, calma. Faz isso não. Segura aqui. Põe o desembolar aqui. Segura aí. Tudo, Barão. Não vai parar o do Luan, fica vendo. Eu vou parar. Não, você vai cortar. O bagulho é a parar de lá de casa lá e já pula lá, sabe isso aqui, ó. Não, achei que eu ia parar de lá não, João. É sim, já nós. É porque... Calma aí, João, calma aí. Então, não vai parar o seu, relaxa. Não quero. Você quer o seu? Quero. Então, não vai parar o seu e depois... Então, mas calma, deixa eu parar o seu. O cara tá entrosando muito aí, rapaziada, é o seguinte, mano. Tá iniciando mais um videozão muito top aqui no canal. O Jairinho já cortou dois que eu vi. No vídeo passado. Se inscreve que a gente tá arrumando 1 milhão, falta 10 mil inscritos aí. Ativa as notificações pra vocês não perderem nenhum conteúdo. A gente vai tentar resgatar o pipa do Luan, que ele enroscou ali, estourou. E depois a gente vai colocar lá da casa do Júnior ali, João. Pra dar uma moral. Mas o YouTube não pega lá da hora, mano. Caramba, eu não pego. Vai, mano. Eu não pego. Presta isso daí, Bocas, pra subir? Cadê o do Rô? Ele já tem dois aqui na sala. Pega lá. Oi, tu tá tirando. Cala. Presta aí, Bocas, já parar pro dele. Eu vou parar. Você tá liso, João? Liso, caralho. Calma, salve. Chileno, calma, vou parar, não vamos cortar não. Presta aí. Não, acho que eu vou subir no morro, viado. Calma. Calma. Quem ainda vai falar? Pode pá. Vai tirar um salve. Olha o peixão aí na rua, hein, ô Boca. Tira aí, ó. Vambora, Bel. Vambora. Ó. Já era. Olha lá, rapaziada, a linha. Olha lá a linha. Pode tirar o bagulho tá lá, ó. Eu vou parar o seu, João. Hã? Você quer que eu corte ou que só pare? Tu. Não sabe nem empinar. O cara sabe nem pôr o pico, não. Sabe nem empinar. Olha quem o cara deixa pinar também. O Wendel. Qual foi? O Wendel. Vai não, João. Vou pegar a violinha e vou parar. Bota fé? Não. Se eu fizer aqui já era, você sabe, não. Rogue não. Você quer que eu corte ou que eu pare, João? Vou parar, então. Nossa, que peixinho, velho. Rogue não. O cara quer pinar, hein? Vou pegar a violinha ali, pode pai, vou trazer. Não, vou parar o pipa do moleque, João. Sério. Vou trocar pra outra câmera. Tá no cinema. Tá gravando. Vou parar, João. Vou pegar a violinha. Essa música aí, rapaziada. Não é liso, Lu. E aí, mano? Pode tirar essa porra, que é a coisa. Ou não, João. Pode tirar. Você é ruim, mano. Vou usar azaralhar, é de brincadeira. Não, problema é você. Olha aí, mano. Olha aí, tá com uma fechão, mano. Relaxa, Bocada. O PD já tem um ali no esquema ali, ó. Pai. Ah, não, Gui. Já chegou como? Com o fechãozinho. Tranquilo, pai? Tá mais. Aí, fiote. Amanhã, hein. Amanhã com... Ah, o bagulho lá não é irmão. É, amanhã, hein? Cadê? Vai. Pô, vou vai lá pro morro, não vai? Tá pegando o peixão do... O gordão, pai. Esse gordão todo mundo. O gordão colocou o peixão dele lá dentro, vai sentar. É? Olha o carro aí, ó. Caramba, mano. Vai parar. Só tem que descarregar essa linha. Aí já dá pra parar. Dá? Dá. Eita, tá furando. Olha o que o cara tá fazendo, mano.
Já tá errado já, que nem é assim. Pega. Aí o peixão premiado tá no alto, peixe premiado, hein? Que premiado? Como assim? Como assim, peixão premiado? Valendo no real, filho. Oxi, parça. Aquilo que mandou. Como assim, peixão premiado, João? Qual é o peixão esse aqui? Rapaz, mãe, tá parça, mandar eu vou atrás, cara, que se dane, mãe. Mãe, tô gravando. Meu Deus. Agora já era. Já lá no Felipe lá, João. Ele vai ficar falando bosta. Olha lá, ele vai ficar. Olha lá, perdeu o peixão também, ó. Você é um inimigo. Perdeu o peixão, rapaziada. Olha o Felipe, ô Luan. Vocês caras não descarregou pra eu cortar o bagulho, João? Pega isso aí, mãe. Dá outro, mãe. Eu vou te dar outro porque eu tentei te ajudar. Dá outro peixinho. Você quer outro? Ah, tá indo. Olha o matão. Não, vou fazer. Isso é aquele ali, o peixão premiado? Ah, o peixão premiado tá no alto, hein? É esse aqui, ó. Qual? A parada é nós de atrás, né? Quem tá fazendo esse bagulho de peixão premiado? Cara, vai dar pita lá, hein? Vamos, já vamos colocar de lá. Tem que aí, João, tem de pipa ali, ó. Olha lá, rapaziada. Tem de pipa lá, vamos pra lá. Olha lá, ó. Olha aí, Júlio, a parada. Peixão premiado é o nosso. Vai colocar lá do quintal do Júlio. Vai ter uma parte de pica, vai deixar mais acompanhando o vídeo aí. Vambora. Aí, rapaziada. Olha o peixão mandado aí. Vamos colocar lá do quintal do Júlio. É, João, colocar lá do quintal do Júlio dá bom, rapaziada. Olha, parou, João. Olha lá, o Rilo já parou, João. Olha o outro indo já, Sam. Olha o outro lá. Como é que eu vou enrolar isso aqui rápido? Olha lá, vai cortar, Júnior. Premiado, premiado, valendo mil real. Olha o tentinho no ar. É esse campo da casa do Júnior. Tá ligado aqui? Quase quebrando minhas costas. Vamos logo, mano. Deixa eu pagar aí. Vamos lá. Corre. Olha lá, os caras. Olha lá, Junão, Junão, vai cortar na mão. Vai, Bia, vamos lá, vamos, João. É o premiado aqui, ó. Vamos, João. É, João. Tem espaço lá, cheio de roupa. Tá com roupa aí? Claro que tá. Ah, mano, aí é ossado. Como não vai. Como assim tá com roupa? Nossa, cueca. Tá. Creta, as cuecas feiona. Já vou dar uns, né? Não dá pra subir, não, João? Passa a linha por cima, assim, Júlio. Nossa, não dá nem pra subir daqui, passa, João. Grava geladeira. Grava. Deixa eu passar aqui. Durona. Passar aqui. Dá pra subir sim, suave, João. É. Dá o quê? Eu tenho de roupa, João. Isso aqui tem, mano. Um chinelo branquinho. Pode puxar. Quase caindo aqui, mano. Calma aí. Vixe. Tem mais um fio. Consegue, não? Você é louco? Que o cara foi. Nossa, ali, olha isso aqui, velho. Qual foi? Tem pipa aí? Mano, o cara é muito pacato. Que é isso? Flechinha? Raiola? Tá preso. Raiola, filhão. Cê pega. É louco. Pulei aqui pra vestir alguma coisa. Nossa, raiola dessa. Estourou, João. Ai, carica. Ah, o premiado mandou, João. Combina, tá aí. Combina. Flechinha. Ó. Nossa aí, rapaziada, ó. Caramba, tem mais o Rorô subir esse daí. Arruma esse aqui pro Rorô, João. Lá no morro aí, o premiado aí, ó. Esse aqui é o premiado? Olha o teu, nós temos que ir ali, João. João, nós temos que ir pro morro. Vamos lá pro morro, então? Poxa, e o premiado, João? Cara, é meio premiado, João. Olha o pipão tem, ó, lá, o Cruz lá, João. Eu vi, João. É louco, rapaziada. Ó, o seguinte, mano. Olha o pipão que o Júnior... O bagulho tava aqui, ó. Pipão. Pipão não, flechinha que o Júnior pegou aqui na casa dele. Já vou soltar. Vai soltar pro Rorô empinar? Do morro? Vamos ver se ele corta tudo lá. Então vambora, rapaziada, ó. Peixinho aqui não vai subir daqui, o não, porque o Júnior é muito, mano. Ó, tem de roupa. É, é João. Tira aqui, né, João? Tem de roupa, João. Pô, isso aqui não é premiado, não. Como é que o cara vai laçar assim, premiado desse jeito, ó? E, rapaziada, ó, vamos lá. Tá laçando, ó, tá laçando, ó. Olha lá, só o rabião. Como é que o cara vai mais soltar um bagulho premiado desse jeito? Qual? Quem? Yuri. João. Que Yuri? Você não conhece o Yuri, não? Que Yuri? O
O Josela da rua de baixo. João, olha a flechinha aqui. Só que os caras tão com medo que nem avisou pra ele que tava que é premiado. Que o Júlio aí ele tá empinando do alto. Ela não tá nem olha aí hoje. Que me pegou. Você quer empinar ou não quer? Lá do morrão, João. Eu quero é premiado, eu quero é premiado. Morrão, não. Quer ir pro morrão, não? Quero saber de nada, não. Quero saber se premiado. Vai lá, bagulho fora, João. Vai lá pro morrão. Mano, tô pensando. Vamos lá, João. O Breno falou que tá João, cheio dos pipa lá. O moleque lá. É burro. Pega o peixe, pega ninguém a flechinha, fala João. O moleque era mas vamos embora aí, quero saber. Já, não, já vamos, pegou, vamos. Já era. Cusão, mas o moleque não sabe, ele tá querendo a peixinha. Deixa o cara empinar, que tu vai tomar de seu gosto. Pegou a flecha, não? Não, vou deixar essa porra aí. Acho que ganhou. Moral, mas tem que ser o último que tá gravando. Ai, bate meu zumbi. Já vou levar o meu clipe embora. Próximo vídeo. Flechona boa. Vai ter bastante elo pra vocês. Flechinha aqui. Telinha dente de tubarão. Fechou? Júnior já pegou aí na casa dele. Vai ter bastante elo pra vocês. Deixa o likezão. Passa lá no meu Instagram. Pessoal Candeline. Ativa as notificações se vocês verão o conteúdo. Fechou? E é isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Rumar 1 milhão. E até o próximo vídeo. Nós já vai subir. Tá. Mas nós já vai subir. Vai passar lá. Tá bom, João. Fechou, rapaziada? E até o próximo vídeo. Forte abraço pra todos vocês aí. Falou!